Nesse episódio, a gente vai estar salvando o Zoro e... Ah! Onde é que você tá indo, Zoro? Não é pra esse lado, não. O lado oeste fica pra cá. Fala sério, sua falta de senso de direção me tira do sério. E vamos ter um novo companheiro na equipe. Antes do vídeo estar começando, pessoal, eu já peço pra vocês estarem se inscrevendo no canal, ativem o sininho pra vocês não perderem os próximos vídeos de One Piece Fighting Patch. Sem mais delongas, bora aí pro vídeo. Começando aqui a primeira parte da nossa aventura aqui, foi salvar o Zoro, né? A gente chegou ali perto dele pra conversar com ele, porque ele pedia algumas informações ali, também algumas missões, né? Que ele pediu pra gente conversar com a menina que ficava lá embaixo. Então a gente não mediu esforço, a gente foi lá conversar com ele, né? Conversamos ali com ele e a gente já vai diretamente para a outra missão, né? Que a gente já finalizou ali em cima a missão e a gente já vai diretamente para a terceira missão que ele está pedindo, que é conversar aí com essa menina que está do lado do Kobe. E a gente conversou com ela, né? Falando ali sobre a espada dele, onde ela fica a espada dele. Então o Luffy foi lá tentar salvar aí o Zoro do bando aí da marinha, né? Que a gente teve que lutar também com alguns vilões que apareceu aí em cena. Então de cara a gente já vai estar mostrando o nosso poder inicial, porque apareceu aí alguns vilões random, né? Pra gente poder tá finalizando. E também tem aí um boss bem fraquinho aí pra gente poder tá finalizando, pra poder tá ajudando o Zoro, tá? Nessa parte aqui foi bem tranquilo, né? A gente lutou aí contra alguns personagens da marinha, mas o foco realmente aí foi o filho aí da marinha. Então a gente finalizamos ele aqui bem tranquilão, fora as recompensas que a gente acabou pegando aí nessa parte aí da marinha. Enquanto ele tava chorando ali, reclamando, né, que ia chamar o pai dele, a gente acabou finalizando aí essa missão e a gente ganhamos boas recompensas, né? Com o Luffy ali felizão, a gente ficou safe também, né? Fora as recompensas que a gente pegou ali das Akuma no Mi. Aí de cara, rapaziada, a gente acabou lutando novamente com a marinha, né? Porque a gente precisava aí pegar a espada do Zoro, né? Porque ele tava precisando, né? Tava preso ali, mas a gente conseguiu finalizar rapidamente toda a marinha e pegamos aí a espada do Zoro. Foi bem tranquilo. E aí a gente acabou chegando no nível 6, o que é uma maravilha, né? Já subimos um pouco de nível e a gente foi conversar novamente aí com o Zoro, porque o Morgan tava em cima da gente, né? Com isso a gente já teria que salvar o Zoro. Assim que a gente salvar ele, ele entraria para o nosso bando, o que foi bem interessante, porque a gente finalizou rapidamente aí os personagens da marinha. Na primeira parte a gente teve aí que defender o Zoro, né? Tava bem vulnerável, infelizmente a gente não tava ali com as espadas dele, né, para dar uma ajuda. Claro que a gente tava guardando ali as espadas para depois, né? Mas aqui a gente finalizou os personagens randão aí da marinha. Então veio outro personagem mais forte aí, né, o carinha do escudo. A gente tentou finalizar ele rapidamente, mas a gente acabou voltando, né, porque a gente quer manter a segurança aí do Zoro, né? A gente não quer um companheiro machucado na equipe. Então nessa parte a gente acabou finalizando aí os personagens bem safe. Chamei o Kobe ali, mas pra quê? Pra nada. Ele foi ali só varrer o chão e é isso que ele faz ali na batalha. Então a gente acabou finalizando, chamamos aí o nosso novo companheiro, que é o Zoro, que no momento ele ainda não é companheiro, né? Ele só pediu ali uma ajuda pra gente poder tá lutando contra a marinha, que foi agora contra o Morgan, né? Esse carinha aí que é o vilão mais chato aí do One Piece no começo, mas depois a gente finalizou ele aqui rapidão, né? E como sempre, né, o Zoro com um senso de habilidade ali, né, ele se perdendo, não sabe onde vai atacar o personagem. A gente tentou o máximo ali pra finalizar o Morgan, né? E no final aí o Zoro vai ajudar a gente, né? Ele tá parado ali olhando a gente lutar, infelizmente não tá fazendo muita coisa. Olha ele andando, cara. Infelizmente não faz nada, só espera aí dar o último ataque pra finalizar. Então aí o Zoro finalizou o personagem só porque tava na metade da vida. E aí nessa parte o Zoro já entrou pro nosso bando, né? Foi uma parte de alegria pra gente, já que agora a gente pegou um personagem legal. Finalizamos aí a nossa missão e finalmente aí um novo companheiro pro bando, que é o Zoro. Ele sola demais, né, rapaziada? Então o Zoro entrou pro nosso bando e a gente tá bem safe, porque ele é um personagem
verde. A gente não vai usar mais aí o Kobe, né? No caso, ele vai usar como suporte. E nessa parte, a gente já chegou no nível 7, o que é uma maravilha, né? Chegamos no nível 7, a gente já vai estar desbloqueando a parte aí do personagem, de upar o personagem. E também upamos aí um pouco aí a habilidade dele, né? Que no caso, a habilidade do Zoro, a gente teve que jogar um pouco aí o modo com o personagem, tá? Nessa parte aqui, o jogo tava explicando pra gente, né, o que a gente deveria fazer. E aqui era o nosso momento, né, de testar o nosso personagem, um novo companheiro, o Zoro. E foi bem tranquilo, tá, pessoal? Os personagens aqui são bem rando, bem fácil no começo, né? Como no começo você tá fraco, né, o jogo vai colocando aí personagem fraco aí pra você finalizar. Então, a gente acabou finalizando a primeira fase, né, porque são duas fases ali para você estar finalizando esse modo, para você estarem pegando aí as recompensas de upar aí a habilidade dos seus personagens. Então, nessa parte sobrou esse carinha e a gente acabou soltando essa finalização aí bem bacana, tá? E já pegamos aí as nossas recompensas, né? Porque o Zoro sola, né, rapaziada? E já pegamos também aí as nossas recompensas no modo, né? Cada arco que você finalizar aqui no jogo, você vai ganhando boas recompensas. Então, pensa na hora de quando vocês forem estar sumonando em um banner, vai ser bem bacana, né? Já que a gente tá acumulando aí. E nessa parte aqui a gente já foi embora, porque a gente já tem um novo companheiro pro bando. E agora a gente vai tentar pegar um novo próximo aí companheiro para o bando. E qual que vai ser esse personagem, a gente não sabe, vocês vão ter que saber aí mais pra frente no anime, tá? Então, no caso aqui da saga, tá, rapaziada? Mas aqui a gente já pegou aí nosso barquinho de leve, né? Não é um barco aí tão da hora, mas pelo menos dá pra navegar, né, rapaziada? Isso que importa. Aí a gente acabou pegando nossas recompensas aqui e fomos diretamente aí para a próxima ilha, né? Deu aquela paradinha básica, né, para ver se a gente desbloqueou algumas coisinhas aqui no jogo, mas infelizmente não. Entramos no personagem novamente, né? Deu aquela bugada quando a gente foi tentar upar aqui a habilidade do personagem. Infelizmente deu a bugada e a gente parou aqui, tá? Voltamos para o mar, né? Porque a gente precisava chegar na outra ilha. E nessa parte aqui a gente pegou algumas recompensas, né, que deixamos para trás. E agora já estamos aí na próxima ilha, que é a ilha onde a gente vai estar lutando contra o Bug, o palhaço, né? Então, nessa ilha foi bem tranquilo, a gente chegou aqui rapidamente e a gente já foi diretamente para a nossa missão, né? Deu aquela parada ali para dar aquele descanso, né? O personagem precisa descansar e a gente foi diretamente aí conversar com a nova próxima personagem, que é a companheira Nami, né? Então a gente acabou lutando aqui com esse personagem que tava atormentando a vida da Nami aqui. Então a gente já colocou aqui o nosso personagem pra solar, que é o Zoro, né? E nessa parte, como costume, né, aparece sempre aquele personagem pra gente finalizar. E a gente lutou aqui até que rapidamente o personagem Randall, que apareceu pela frente. E de cara a gente já chamou o Zoro pra gente poder estar testando realmente em combate. E chegamos aí na última fase, né, que são três fases no mapa, e a gente deu aquela finalizada rapidamente no personagem e pegamos as nossas recompensas. E agora, como vocês podem ver, estamos aí no nível 8, né, já chegamos aí na ilha do Bug, e também é onde a gente vai estar pegando o nosso próximo companheiro, que é a Nami, né. A gente vai fazer algumas missões aqui. Já peço para vocês estarem se inscrevendo no canal, não perca os próximos vídeos aqui do One Piece Fighting Patch, com certeza vocês vão gostar bastante, fechou? Muito obrigado para quem assistiu o vídeo até aqui, fiquem com Deus, tamo junto e até a próxima, fui!